Tira a porra! Tira! Aí assim é muito ruim, mano. A José é doido, fechado. Rapaz! Eu acho que eu esqueci de baixar! Uma porradão na boia, cara. Um doidão na boia? Ah, as duas, pô! Sem fazer muito barulho. Isso aí, show de bola. E a gente vai voltar de novo. Eu vou pular a piada, sua mulher. Eu ralo, inclusive. E é ruim demais, né? Mas muito bom, né, não, hein, Del? Ah, não gostei não, viu? Mas de onde eu vou? É. Os caras me empurrou lá em cima, mano. Isso é meia dúzia, hein, irmão? Que porra, mano. Deu um vestígio. O cara que eu devolvi o dinheiro, eu queria meu dinheiro de volta. Pô, pra convencer a Erika de descer, rapaz. Agora! Boa, Del! Boa!